Está quente aí onde você mora? Tem percebido que a cada ano a temperatura tem aumentado? É verdade. Por que isso está acontecendo? Boa. Boa pergunta. No vídeo de hoje vamos falar sobre o aquecimento global. Mas antes, se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito. Deixe o seu like e ative também o sininho. Assim você será sempre avisado quando vídeos novos forem postados aqui no canal do Biped. O aquecimento global é o aumento da temperatura média da Terra. Mas o que causa o aquecimento global? Ele é causado principalmente pela liberação de gases de efeito estufa. O que é o efeito estufa? O efeito estufa é um processo natural que ocorre na atmosfera do nosso planeta, onde certos gases, chamados de gases de efeito estufa, retêm o calor do Sol. O efeito estufa é fundamental para manter a temperatura da Terra adequada para a vida. Os principais gases de efeito estufa são dióxido de carbono, metano, óxido nitroso e o vapor d'água. Se o efeito estufa é essencial para manter a temperatura da Terra, por que falamos que a liberação de gases do efeito estufa está causando o aquecimento global? O problema está na alta concentração desses gases. Falando de modo simples, a quantidade dos gases de efeito estufa está aumentando a cada dia no nosso planeta. Esse excesso de gases de efeito estufa aumenta acentuadamente o processo e causa um aquecimento adicional, levando ao aquecimento global. O que tem gerado esse aumento nos gases de efeito estufa? São as ações do homem. Sim, as atividades humanas têm feito isso. Mas como? Essa imagem que você vê aí na tela mostra as principais fontes de emissões de gases de efeito estufa. O setor industrial é o responsável pela maior fatia, em torno de 35% dos gases de efeito estufa. O desmatamento também contribui para o aumento dos gases de efeito estufa. Nas últimas 2 décadas, a soma anual de áreas verdes devastadas vem crescendo gradualmente. Nessa imagem na tela, a gente vê que os principais desmatadores do mundo são a Rússia, o Brasil e os Estados Unidos. Estes lideram o quesito desmatamento, tendo como base o ano de 2020. As florestas e o solo absorvem o dióxido de carbono. Com o desmatamento, a cada dia temos menos florestas, ou seja, menos árvores para absorver o gás. Com isso, esse gás que seria armazenado, por assim dizer, nas árvores, agora é liberado na atmosfera. O que tem gerado, a cada dia, um crescente aumento no volume de partículas de CO2 ou dióxido de carbono que retém o calor da luz do Sol na atmosfera, agindo assim como uma estufa, na qual se aquece cada vez mais, gerando um aumento na temperatura geral do nosso planeta. O aquecimento global tem causado o derretimento das calotas de gelo, aumentando o volume dos oceanos, além também da perda de biodiversidade. Falando ainda sobre os oceanos, mais especificamente o Oceano Pacífico, temos um outro fator que gera impacto no aumento da temperatura global. É o El Niño. O El Niño é caracterizado pelo aquecimento das águas do Oceano Pacífico. Ele acontece com frequência a cada 2 a 7 anos. Sua duração média é de 12 meses. Se quiserem um vídeo específico falando um pouco mais sobre o El Niño, escrevam nos comentários El Niño. Diante deste quadro, governos de todo o mundo têm se comprometido a tornar suas economias neutras em carbono em um período de 10 a 30 anos. Se por um lado as emissões estão mais estáveis na Europa e nas Américas, elas vêm aumentando na Ásia e na África. Esse mapa na sua tela mostra um quadro um pouco diferente quando levamos em consideração a emissão per capita de dióxido de carbono. O que podemos fazer para combater o aquecimento global? Não desperdice energia elétrica. Se possível, use veículos menos poluidores. Preserve o meio ambiente, não jogue lixo no chão e recicle. Essas são apenas algumas ações individuais que podemos realizar para ajudar nessa questão. É claro que é um desafio muito mais complexo o aquecimento global, mas já é um começo se nós fizermos a nossa parte.
Agora que você já sabe um pouco mais sobre o aquecimento global, se inscreva no nosso canal clicando aqui embaixo em inscrever-se, deixe também o seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Na descrição do vídeo, vou colocar uma ótima dica de livro. Comprando o livro, você aprende mais e também ajuda o canal do Bipédia. Muito obrigado por sua atenção. Até mais!